E o governo também está de olho no aumento de casos de violência contra a mulher nesse momento de distanciamento social. Por isso, uma campanha vai ser lançada hoje para reforçar o combate a esse tipo de crime. Daniele Popoff, do Palácio do Planalto, conta pra gente. Dani, bom dia. Oi, Renata. Bom dia para você, bom dia a todos. É isso mesmo. Daqui a pouco, logo mais, será realizada essa cerimônia de lançamento da campanha que é promovida pelo Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos. E aí, a gente lembra, né, que desde o início da pandemia do novo coronavírus, houve um aumento, junto com o isolamento aí, a quarentena, houve um aumento no registro de casos de violência, no registro médio de casos de violência de 14% no canal Ligue 180. Esse crescimento, ele foi verificado nos primeiros 4 meses de 2020, quando nós comparamos com o mesmo período do ano passado. Segundo o Ministério, esse aumento nos registros também se deve a uma otimização dos recursos que o Ministério oferece para fazer esses registros de denúncias de violência doméstica, como, por exemplo, a ampliação desses canais, o lançamento do aplicativo Direitos Humanos Brasil, que faz o atendimento online, e outra contribuição, segundo o Ministério, foi a unificação de 2 desses canais, que são o Ligue 180 e o Disque 100. Renata, eu volto com você e daqui a pouquinho a gente acompanha essa cerimônia. Tá certo, Dani. Obrigada pelas suas informações. Bom trabalho para você.